Desde o século passado, a região percorrida pelo rio Pajeú, no sertão pernambucano, tem sido cenário de violência e sem fim. Serra Talhada, antiga Vila Bela, é uma cidade onde nasceram e fizeram tropelias guerreiros e valentões como Lampião e Senhor Pereira. Hoje, surge o nome de Vilmar Gaia, acusado oficialmente de 4 homicídios, embora os mais afoitos falem de 32 vítimas. Há mais de 50 anos, o historiador Capistrano de Abreu escrevia que no sertão dos tempos coloniais, as vinganças eram em geral de tocaia e marcavam o começo de longa série de assassinatos e vendetas. Atualmente, apesar dos estertores do coronelismo clássico, muita coisa permanece igual. A justiça privada continua sendo legítima no código de honra da população sertaneja. E para isso, contribuem a ineficácia da justiça local e a cumplicidade ou arbitrariedade do aparelho policial. De qualquer modo, a violência em Serra Talhada não pode ser comparada àquela existente em regiões metropolitanas como a da Baixada Fluminense. Investigando a violência em Serra Talhada, o Globo Repórter de hoje colheu os depoimentos de observadores neutros e apaixonados. Apenas não pôde ouvir Vilmar Gaia, escondido em lugar tão secreto que nem seu advogado sabe onde se encontra. Serra Talhada tem 65 mil habitantes, mais de 30 mil na sede. Todos mais ou menos acostumados a uma rotina de violência que começou com a briga secular entre os clãs Pereira e Carvalho em luta pelo poder. Luiz Lorena, um Pereira legítimo, que já foi prefeito da cidade durante 10 anos, é ainda uma espécie de eminência parda de Serra Talhada. Ex-fazendeiro e funcionário aposentado, hoje proprietário de uma rede de farmácias, Lorena é um registro vivo do passado e do presente da cidade. A história nos indica que a família Pereira governou o município de Serra Talhada de 1851 até 1907. De 1907 a 1930, governou o município a família Carvalho. Em 1907, portanto, há uma ruptura. O assassinato de um velho chefe dos Pereiras provoca vingança imediata. Os crimes se sucedem. Em 1911, o novo governo estadual apoia a facção dos Carvalhos. Senhor Pereira, cujo irmão é liquidado com um tiro no ouvido quando dormia, assume em 1917 o comando da luta e cai no cangaço ao lado de Luiz Padre, seu primo. Em 1922, Senhor Pereira, atacado de reumatismo, abandona a luta e se retira para Goiás, depois para Minas Gerais, onde vive até hoje. Ao se retirar da luta, Senhor Pereira deixou uma herança, Virgulino Ferreira da Silva. Durante 2 anos, Lampião integrara o bando de Senhor. Agora era o chefe incontestado. Começava nova fase do cangaço. Com Lampião, desaparecia o cangaceiro gentilhomem e surgia o bandoleiro profissional que recrutava os párias do sertão, gente que encontrava no cangaço, além de um refúgio, uma promessa de vida melhor e certamente mais livre. Lampião morreu, mas o seu primeiro inimigo ainda vive em Serra Talhada, José Saturnino, com mais de 80 anos. O senhor guarda a mágoa de Lampião ou não? Não. De jeitinho. Agora ele não. Em grupo foi o maior que já houve no interior do sertão. Não tem outro igual. Porque não é brincadeira um sujeito analfabeto, assim como ele era, e fazer uma força de cento e tantos homens. José Saturnino mora na mesma fazenda onde se deram as primeiras escaramuças com Lampião. Tinha muito cangaceiro naquela época? Tinha. Visto, quase todo mundo era. Eu não.
se eu deixasse sem a sombra do governo, eu não existia, não. Aí o que é que eu caí na sombra do governo? O senhor acha que teve sorte para escapar vivo? Virgem Nossa Senhora. Foi a lagoa, foi essa. E o senhor ficou quanto tempo na volante? Um bando de anos. O senhor teve combate com ele? Oxe! Era a tela toda. Era enrascado mesmo, brigando. O senhor não ficava com medo, não? Hein? O senhor não tinha medo? Homem, eu não tinha muito medo, não, porque eu vivia atrás dele. E homem, quando era com medo de um bicho, cobra quando tá dando uma moita, não mete o pé. Muitos outros civis se engajaram na polícia para combater Lampião. Entre eles, membros das famílias Gaia e Ferraz, hoje em pé de guerra. Davi e João Jurubeba, da família Ferraz, são dois dos nazarenos, isto é, moradores de Nazaré, distrito mais tarde chamado Carqueja, que se tornaram conhecidos pela perseverança e valentia com que perseguiram Lampião. João, com quantos anos o senhor começou a brigar com Lampião? Com 15 anos, um mês e dias. O senhor aguentava a bagagem? Não. Eu conduzi uma parte e o meu irmão Davi Jurubeba conduzia a outra, porque eu não podia conduzi-la toda no começo. Teve gente da sua família que morreu na briga com o Lampião? Morreram 12 a 14. O senhor também matou muito do bando dele, né? Não. O grupo, a família? O grupo, a força. A força, né? A força matou. Eu mesmo... Quem matou foi ele. É verdade? Não, a força matou. Agora eu comandava, não sei se matei alguém, não é? Agora aqui dei combate. Eu acho que Lampião pensou que Batista estava se comunicando com o governo, aí eu acho que entendeu de querer perseguir Batista Gaia, e Batista saltou ao lado do governo, juntou um poucos de parentes, onde eu fui um, os que fui mais ele, e nesta luta tiremos 3 anos, andando junto aos Nazaré e diversos oficiais. Quer dizer que nesse tempo Nazareno e os Gaia estavam tudo junto combatendo lá? Era, tava. Toda a vida os Nazaré foram amigos dos Gaia e os Gaia dos Nazaré. Nunca tiveram questão, não, senhor. O município de Serra Talhada sempre pertenceu, em sua grande parte, sobretudo lado norte e lado oeste, à família Pereira. Esse fato decorre da ação dessa família, sobretudo do capitão da Guarda Nacional, Simplício Pereira da Silva, que expulsou do município ou da zona rural um grande número de índios, de nativos. E, consequentemente, eles conseguiram do governo, no começo até o meado do século passado, aforamento de grandes áreas no município de Serra Talhada. Serra Talhada e parte do município de Belmonte. Daí porque eu posso assegurar que os maiores proprietários rurais do município são elementos da família Pereira. No próximo segmento, o começo da guerra entre os clãs Gaia e Ferraz. Entra em cena Vilmar Gaia, um rosário de homicídios. No ano de 1975, Vilmar Alves Magalhães, por Vilmar Gaia, começa a tornar-se um mito. Nascido em 1949, Vilmar fez exame para a Polícia Militar quando a briga ainda não tinha começado. Foi reprovado. Segundo algumas versões, ele foi informante da polícia durante algum tempo. Qual a atual situação jurídica de Vilmar Gaia? Vilmar Alves Magalhães, Vilmar Gaia, responde atualmente a 4 processos. 3 em Serra Talhada e 1 na cidade de Salgueiro. Apesar de, inicialmente, a acusação era de que ele responderia por 32 homicídios. Não há pronúncia em nenhum desses processos. Ele está em liberdade em virtude de habeas corpus, que anulou a preventiva que o levou à prisão.
Apenas nós não podemos saber, porque esses processos já estão concluídos, quando ele será pronunciado. E como ele não sabe se essa pronúncia chega primeiro mandado antes da notícia, é que ele está atualmente em lugar incerto e não sabido nos sertões do interior do Brasil. Os jornais também falavam de uma guerra santa entre as famílias Gaia e Ferraz. Os Gaia, apelido tradicional que se incorporou ao nome oficial da família Magalhães, são agricultores estabelecidos há uns 80 anos no norte do município, ao redor do distrito de Santa Rita. São mais de 1000 pessoas que ocupam uma área de 18 quilômetros de comprimento por 1 quilômetro de largura, com mais de 50 propriedades que medem de 20 hectares a 1000 hectares. Essa área chama-se São João dos Gaia. A terra é fértil, dá milho, algodão, feijão, arroz e cana. A família Ferraz, também tradicional, é composta de comerciantes, fazendeiros médios, funcionários públicos. Como lembrança dos tempos de Lampião, muitos membros da família Ferraz seguiram carreira na Polícia Militar. Primeiro crime: Alberto Cipriano, Adalberto Moura, dezembro de 1970, mortos durante a seca numa frente de trabalho em São João dos Gaia. No fim de semana, na hora do pagamento, dois soldados de polícia organizavam as filas para acesso ao tesoureiro, ao pagador. E nessa ocasião houve o desentendimento entre os dois soldados de polícia e alguns elementos da família Gaia. Aí ele chegou, aí foi e falou, disse, não estou procurando por isso não. É o seguinte, eu estou mandando você afastar, seu cara safado. Aí foi e me empurrou, me deu um empurrão, né? Quando ele me empurrou, aí o outro foi e me pegou, né? Me pegou. Quando ele me pegou, aí o outro pulou para trás e ficou atirando em mim, né? Aí depois continuou aquele tiroteio, né? O povo atirando e depois saiu o tiro de todo lado, né? E acontece que a questão começou desse tempo. Segundo crime: João Batista Gaia, julho de 71. Assassinado no quarto da amante e jogado num matagal junto à caixa d'água da cidade com os sapatos trocados. Depois do assassinato ou da morte desses dois soldados na frente de serviço, a polícia ficou irritada com alguns elementos da família Gaia, inclusive com o Batista Gaia, o mais velho da família, considerado chefe da família, e todos sabemos aqui que foi elementos da polícia que o assassinou. Assassinaram ele de tiro e faca e uma grande pancada na cabeça dele. E quem foi, senhor Chico Antônio? Bem, aí é o seguinte, a gente não vimos quem foi, né? Porque a gente mora aqui, né? Na fazenda não sabe. Mas por ver dizer, a gente fala que quem matou foi o velho Zé Cipriano, com mais outros companheiros dele. Zé Cipriano entendeu de vingar a morte do filho e de sobrinho na pessoa do pai de Vilmar, tendo contratado para a execução do crime o sargento Gilberto Matias dos Santos, que hoje ele é aposentado administrativamente pelo ato do governo. Então ele contratou pistoleiros forasteiros e executou a morte de Batista Gaia, pai de Vilmar. Ele se vingou de José Cipriano ou não? Não, está vivo. Está pronto para sustentar essa história perante qualquer autoridade que se torne necessária. Terceiro crime: Arnaldo Cipriano, janeiro de 73, assassinado em Salgueiro. Por ocasião da morte de Batista Gaia, pai de Vilmar, ele estava residindo no sul do país, mais precisamente em São Paulo. Então ele voltou ao norte com o objetivo de vingar a morte do pai. Daí porque ele ficou procurando uma oportunidade de encontrar-se com elementos da polícia ou com elementos da família Cipriano, que ele considerava seus principais inimigos.
E todos sabemos que ele participou do assassinato do Cipriano, de um do filho de José Cipriano, em Salgueiro. Aconteceu esse caso com Arnaldo, que dizem que foi Vilmar, e ele ficou dentro da cidade, a polícia com a mão por cima dele, bebendo com a polícia, viu? E não tinham inimizado com eles. Se tinham, era oculto, sem dizerem nada. Quarto crime. Pedro Inácio de Souza, junho de 74, assassinado no povoado de Jardim. Vilmar, acompanhado de soldados da polícia, foi à povoação de Jardim participar de uma festa. No momento, ele convidou, como o soldado também o fez, mulheres de vida livre e levou para a festa do Jardim. E foi dançar com elas no salão de dança, no clube local. E Pedro Inácio, suplente de comissário, achou por bem pedir para retirarem as mulheres. Houve discussão, daí gerou o conflito, que resultou com a morte de Pedro Inácio. Quinto e sexto crimes. Antônio Augusto Gaia, Natalício Nogueira, 13 de outubro de 74. No mesmo dia, Vilmar matou Antônio Augusto, seu primo, e o soldado Natalício, primo de Irineu Ferraz. O veículo de Vilmar acidentou o veículo de Antônio Augusto na rodovia entre Serra Talhada e Santa Rita. Na ocasião, eles discutiram e Vilmar sacou da arma e assassinou Antônio Augusto. Antônio Augusto tentou puxar a arma também? Dizem que Antônio Augusto correu em direção do carro para apanhar o seu revólver, mas antes que isso acontecesse, foi assassinado. E à tarde? À tarde, a polícia foi em busca de Vilmar, na povoação de Santa Rita, e lá, o elemento mais visado por Vilmar, todos sabemos que era o soldado Natalício, foi também assassinado por Vilmar, que conseguiu fugir na ocasião. Por que Natalício era visado? Era um dos elementos visado por Vilmar, porque ele considerava Natalício um dos cúmplices na morte do pai. Agora, depois da morte de Natalício, que era um soldado, que disse que era metido a pistoleiro, aí da morte de Natalício para cá, aí começou a persiga para Vilmar, que também foi doente, que ele desapareceu daqui e nunca mais apareceu. No próximo segmento, a vingança de um homicídio praticado há 50 anos. As tocaias sem defesa. Vilmar Gaia, pistoleiro ou vingador? No sertão, os ódios costumam durar muito tempo e a vingança, mesmo não vindo a cavalo, acaba chegando. Sétimo crime, Luiz Desidério, assassinado em 1974 em Irecê, na Bahia. Em 1926, houve um assassinato aqui no município de um cidadão que deixou um filho menor, o Baiãozinho, e decorridos tantos anos, ele, sabendo que o inimigo, Desidério, estava morando em Irecê, no estado da Bahia, convidou o Vilmar e foi assassinar na Bahia o seu inimigo. O fez e assumiu só a responsabilidade do crime. Respondeu o júri e todos sabemos que o júri no sertão tem tendências para absolver réus que procuram fazer vingança, sobretudo quando esta vingança é da morte do pai. Quantas pessoas você realmente já matou? Três pessoas somente. Quais foram as pessoas? Natalício, Antônio e Pedro Inácio. Uma morte como a de Antônio Augusto, o seu primo legítimo, a quem ele gozava até da amizade,
chegou a assassinar ele para ganhar 4 mil cruzeiros de familiares inimigos de Antônio Augusto. Tem outro caso? Tem o caso de Biara, no Barrocão, para ganhar 1.500 cruzeiros. Aliás, um dos primeiros crimes dele foi esse. Chegou a matar um velho na Luiz de Isidoro, na Bahia, para ganhar também. Nunca matei ninguém para ganhar dinheiro. Matei um em vingança e duas em defesa minha. Agora, se aparecer prova que veio fazer esse outro crime e provar que foi eu respondo nos autos. Oitavo crime. Francisco Gaia Filho, o Batinha, janeiro de 75, assassinado em frente ao bar Nivalda, na zona boêmia de Serra Talhada. Batinha era primo de Vilmar. A morte de Batinha é o seguinte, ele possuía um Volks de aluguel. E então ele pegava gente da praça, dentro da cidade toda. Bem, chegou uma noite, ele... Chegou um cara lá, convidou ele para ir até lá, naquele palhaço de Nivalda. Um certo domingo, estava todo mundo aqui, uma base, umas 60 pessoas, e o rapaz estava no táxi, aí no terreiro. Acontece que veio os caras e atiraram no rapaz, ninguém sabe quem matou. O rapaz ficou jogado, aí todo mundo correu. Quem era o rapaz? Era Batinha. Batinha, né? Todo mundo correu e a gente foi quem socorreu, porque não tinha ninguém para socorrer. Levamos para o hospital, avisamos a família, e no outro dia houve um enterro e até hoje ninguém sabe quem foi. Aliás, eu não sei quem foi, não sei se alguém sabe. Não, o tiroteio foi uma confusão aqui. Não, não houve briga, não. Foi de pé de pau, de surpresa, não sabe? Pegaram pelas costas e atiraram no homem. Quem foi que matou, o senhor acha? A gente acha, por ver dizer, que foi um fulano de tal, Zé Jerônimo, e um José Nogueira. Mandado por quem? Mandado por Gonzaga, soldado chamado Gonzaga. Nono crime, soldado da PM Luiz Gonzaga Mendes, 18 de março de 75. Assassinado na fazenda São José. Segundo os autos do processo, recebeu o tiro certeiro no coração, pelas costas. Era genro de Irineu Ferraz. Quando eu recebi a notícia do assassino de Gonzaga, eu estava em Afogado da Engazeira. Quando cheguei, encontrei Gonzaga morto e o filho, esse menino aqui, ao lado dele. Mas se Gonzaga tivesse sido o assassino de Batista Gaia, e eu fosse um jurado de Vilmar, eu votaria a favor de Vilmar. Porque você acha que no crime de vingança, de honra... Porque em termos de vingança ele teria razão. Mas que ele até o momento ainda não matou o assassino de Batista Gaia. Décimo crime. Álvaro Gaia, 19 de março de 75. Assassinado em sua mercearia junto à caixa registradora... No dia seguinte, a morte de Gonzaga. A casa foi invadida por vários homens que dispararam mais de 10 tiros. Álvaro era irmão de Batinha e casado com uma irmã de Vilmar Gaia. E Álvaro Gaia, quem foi que matou? Álvaro Gaia, culpa. Foi o Erineu, junto com um irmão do Natalício e com o irmão do Gonzaga. A polícia apoiaram, porque eles sabiam, antes reuniu-se 4 carros e vieram lá para a casa de comércio dele. E esvaziou o tiro de rifle. No próximo segmento, a perseguição implacável à família Gaia. A prisão de Vilmar, uma fuga controvertida. A soltura de Vilmar Gaia num clima de guerra. Thank you.
De outubro de 1974 a março de 75, a família Gaia sofreu muito. Não conseguindo encontrar Vilmar, a polícia perseguia os Gaia. Proveniente desses casos, fomos homens que ficamos perseguidos pela própria polícia, pelos inimigos que se reuniam com a polícia para vir espancar as famílias, como aqui mesmo na minha região, aqui eles amarraram gente, espancaram, fizeram mulher deixar a criança perdida pelo mato. Morreu um garoto perdido. E como por... Morreu? Hein? Morreu como? Ora, se a mãe, com medo, deixou o garotinho inocente, perdeu-se. Na chave de novo. Portas quebradas. Quebraram porta, amarraram gente, mulher quebrou o resguardo. Eu mesmo fui de uns que fui um camarada que fui perseguido pelos inimigos, pela polícia. Fui preso, injusto, sem dever nada a ninguém. Eu fui um sujeito que sou um homem de uma maneira que eu tenho até vergonha de contar. O assassinato em dias consecutivos de Luiz Gonzaga Mendes e Álvaro Gaia obrigou o governo estadual a intervir. Delegado e policiais foram transferidos após uma inspeção do capitão Jorge Luiz Moura, que procurou conciliar os ânimos e levar de Recife autoridades não comprometidas com as facções em luta. Em abril de 75, foi nomeado delegado especial o então capitão José Ferreira dos Anjos, hoje major. De abril a agosto, o major Ferreira prendeu vários pistoleiros. Faltava o principal, prender Vilmar, o que só se deu em 20 de agosto de 75 no Ceará. Como foi que aconteceu a sua prisão? Aconteceu a minha prisão? Eu estava na fazenda Quitera, no Ceará. Às 3 horas da manhã, o capitão Ferreira cercou a casa, inclusive com o filho da casa. Aí mandou que o rapaz fosse conversar comigo, que eu me entregasse, que ele me garantia. Ele saísse na minha frente, eu saísse atrás. Né? Então dessa maneira eu fiz. Abri a porta e fui até onde estava o capitão. Aí já me entreguei. Né? Por que você não reagiu? Não interessava pra mim, né? Recolhido à cadeia do quartel da PM em Serra Talhada, porque as celas da delegacia não ofereciam segurança, Vilmar ficou preso durante 3 meses. Nessa época, o mito do Vingador já estava formado. Vilmar Gaia era um cara, assim, ele não é muito alto, ele é baixinho, né? Ele gosta muito de se comunicar com todas as pessoas que vão na delegacia falar com ele quando ele estava aqui. Bonito.